Então, vamos continuar aqui o nosso trâmite, né? Chegamos então no outro dia. Finalmente vou conhecer Machu Picchu. E fomos então para a fila do ônibus, que já era 10h30. Às 11 horas estava no ônibus. E aí sim eu vi que isso foi uns 25 dólares mais bem aplicado da minha vida, bicho. Começou a subir serra sem parar, muito íngreme, muito perigoso e tava frio. Então, a entrada lá eu achei até meio desorganizada, porque, bicho, eu nunca vi tanta gente na minha vida. E nenhum era peruano. Tá, ai, peruano, mas muito mais turistas, cara. Muita gente mesmo. E eu achei assim, merecia um investimento melhor ali para receber os turistas, né, cara? Apresenta o ingresso, passa para dentro e começa a entrar no parque, na verdadeira cidade. Valeu. Detalhe, vou te dar uma dica. Para você entrar em Machu Picchu, lá em cima, existe uma trilha, toda arrumadinha com cordas e tal. Você só segue por essa trilha. Você não pode voltar. Então, se você viu um lugar e achou bonito, aproveita e tira foto, porque você está lá na frente e querer voltar, não dá mais, eles não deixam. Você fica emocionado pela energia do local, pela dificuldade de ter chegado até ali, de realizar um sonho, né, cara? Foi até que eu cheguei lá embaixo, já no final da trilha. Levei 4 horas para fazer o passeio total lá em cima. E foram 4 horas da minha vida que eu nunca mais vou esquecer. E chegamos de volta aonde pega o bus para descer para Águas Calientes, que eu havia pago o ingresso ida e volta. E para descer, outra dificuldade, porque começou a chover, estava fazendo muito frio. Falei, nossa, mas foi perfeito, cara. Começou a chover justamente na hora que acabou e estávamos entrando no ônibus. Que perfeição. Cheguei em Machu Picchu por quase 5 horas da tarde. Fui tomar banho e aproveitar a última noite ali, né? Assim, já com meio down, meio de depressivo, cara, porque no outro dia cedo era ir embora. Mas nem tanto, porque tinha a experiência do trem. Aqui aquilo tava me tirando o sono, mano. Não é um trem de ferro daqui ali, é o trem de Machu Picchu. Falando em trens de Machu Picchu, existe uns 4 modelos tipo para você fazer. Existe o mais barato, que é esse que não é tão barato, 55 dólares. Existe os mais de luxo, né? Mas tem um que é muito top, cara, é o Luxury. Ele chega a custar 240 dólares por pessoa, de Ollantaytambo para Machu Picchu Pueblo ou vice-versa, né? Esse sim, bicho, é um investimento louco, deve ser muito doido. E aí, nesse dia à noite, eu fui conhecer Águas Calientes, que é um clube que tem em cima da cidade. Você caminha muito, vê muitas obras de arte ali em cima, esculturas. Cara, é show a cidade, que é aquilo, bicho? É uma cidade fenomenal, cara. Outro dia fizemos isso. Já fomos tomar café num lugar diferente, que é no mercado municipal. Você quer preço e muita energia, se você vai para o mercado municipal de toda a cidade. Cara, é muito fantástico. Tem muita coisa ali para se falar. O regionalismo, a energia do local é muito grande, né? Só não dá para entender ver aquele tanto de gente comendo arroz, batata frita, sopa, carne assada, carne frita no café da manhã, mano. Foi difícil achar um cafezinho com pão ali, mano. Tá louco. Ah, meu amigo, que lugar louco, cara. Fomos pro trem. O trem, durante a travessia do trem pra Ollantaytambo, é inexplicável. Eles dão até uma cortesia lá, que é um chá de amêndoas, chocolate, umas frutas, um negocinho. É bacana, bicho. Foi uma experiência que eu encerrei o Machu Picchu com chave de ouro com esse trem. De Ollantaytambo para Cusco são apenas 80 quilômetros. Tem uns lugares bacanas, uma serra, como sempre e tal. Bacana, cara. Vale a pena. E assim eu encerrei o meu trajeto. O meu modo de conhecer Machu Picchu foi esse, né? Existem as outras opções, né, que as pessoas fazem. Como, por exemplo, vir até Cusco. E de Cusco você pode ir de van até hidrelétrica. A opção mais barata de tudo seria o quê? Você deixar sua moto e ir em Ollantaytambo e ir a pé pela trilha dos Incas, né? Vai sofrer feito condenado, mano. Você vai a pé até Machu Picchu Pueblo e lá você economiza ao máximo. Tipo, leva sua barraca, lá tem área de campings, fica mais barato. Você não compra o ônibus para subir até Machu Picchu, compra só o ingresso, né? Que é 152 soles. Esse não tem como fugir. Existe uma outra opção também. Você pode ir de moto até a hidrelétrica, tá? Mas aí lá na hidrelétrica você acampa ali
para seguir no outro dia cedo para Machu Picchu Pueblo e acampa em Machu Picchu Pueblo. Agora, não sei como você vai fazer com a sua bagagem e suas coisas na moto lá na hidrelétrica, porque lá não tem nada, não tem ninguém olhando, não tem uma cidade, não tem onde deixar as coisas. Mas eu já vi que tem pessoas que fizeram isso. Existem outras opções que as caras, né, cara? Dentre elas, você vir até Cusco e daqui você ir de trem. Na verdade, não existe o trem de Cusco para Machu Picchu Pueblo. Eles vendem o pacote seguinte: você vai de van até Ollantaytambo e de lá você pega um trem até Machu Picchu Pueblo. Lá em Machu Picchu Pueblo, cara, tem hotéis de luxo até 6 estrelas, pra você ter uma ideia. É um turismo pra todo mundo. Existem outras opções também. Você pode ir até Santa Maria, depois pegar uma van até a hidrelétrica e a pé. Eu não sei se é viável não, mas muita gente escolhe ficar em Santa Teresa e ir a pé até Machu Picchu Pueblo. Resumindo e sendo direto, então, é o seguinte: vai até Ollantaytambo, dorme em Ollantaytambo. No outro dia, uma van ou trem para Machu Picchu Pueblo. Não vá para Machu Picchu no mesmo dia. Dorme lá, compra os ingressos, vá no outro dia para Machu Picchu, passeia, volta para Machu Picchu Pueblo, dorme e no outro dia volta para Ollantaytambo ou Santa Teresa ou Cusco. Resumindo, então, foram 4 dias para isso tudo, para você me visitar. Lembre-se que seu pouco dinheiro pode lhe render altos lucros de felicidade, mano. Quando sair de Águas Calientes, pegar sua moto e bagagem em Ollantaytambo e vir para Cusco, você pode fazer isso facilmente. Num dia chegar em Cusco aqui por volta de 2 horas, procurar um hotel bacana, barato por aqui, que tem muito, né? E aproveitar Cusco, que tem muito turismo rico cultural aqui para se caminhar aqui e conhecer toda Cusco. Olá, que tal? De sair de Brasil, você mora cá? Eu vivo aqui. Muitos anos? Ai, desde o nascimento. Olha, que fantástico. Sim. Muito gosto conhecer. Minha graça. De Brasil, tchau. Tchau.